pandemia desvalorizou demais a nossa moeda, o real brasileiro. E o yuan chinês, ele é indexado ao dólar. Então o dólar ficou mais caro, o yuan chinês renminbi ficou mais caro também. O salário na China já está mais alto que o do Brasil, o salário médio. A mão de obra barata agora é nossa. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me. If I can slow it down, cause it's coming too fast for me. All I'm offering is the truth. Salve, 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 rapaziada, aqui é o Rael Santos e seja bem-vindos àquele quadro que todo mundo gosta, aquele quadro que mais dá view nesse canal, é o Pergunte ao Negão. O que é o Pergunte ao Negão? Vocês fazem as perguntas nos comentários e eu venho de cara limpa, sem personagem, sem zoeira, responder, dar conselhos aqui. Então, o que você vai fazer agora? Você tem uma pergunta pra mim? Você quer minha opinião sobre algo? Você vai colocar aqui nos comentários sua pergunta, que no próximo vídeo eu vou dar print e vir aqui responder, beleza? Vamos para as perguntas, mas antes das perguntas, vamos escutar aqui um pouco dos nossos patrocinadores, do pessoal que deixa esse canal vivo, ativo, pagando o salário de editor, de produtor, diretor, aluguel dessa casa aqui, cara. Roda aí. O que que falta? Falta execução. Focar 100% no trabalho e produzir o que eu preciso produzir ainda. Aplicar. Começar a executar. Otimizar o seu tempo para produzir o máximo possível. Bom, antes de eu ler a primeira pergunta, só dá o like. Esse vídeo é gratuito. Então, pô, dá um like aí, só, tipo, por respeito a mim. O algoritmo do YouTube, hoje em dia, ele só valoriza vídeo com muito like. Então, pra eu continuar fazendo isso aqui, eu preciso do seu like, beleza? Pergunta aqui do Jefferson Borges. Fala, Rayan. Faço dropshipping de imóveis com fabricantes da minha cidade. Você acha que esta área tem futuro? Jefferson, tô 100% fechado contigo. Vou te dizer por quê. Se você parar pra pensar, comércio de bairro já era. Se você tem uma loja de bairro, você vai falir nos próximos 2-5 anos, se é que não já faliu. Porque assim como nos Estados Unidos, assim como aconteceu 5-10 anos atrás nos Estados Unidos, vai passar tudo pro online, para grandes plataformas como o próprio Amazon, como o Mercado Livre, a Magalu, B2W, os caramba. Essas empresas, elas têm mais poder de distribuição, mais estoque, então mais variedade de produto, e elas conseguem negociar um preço mais baixo com o produtor. Então, eles vão sempre ganhar do pequeno empresário, o empresário local. Vírgula. Se você desenvolver essa característica, essa técnica de bater ali no seu Zé da esquina e dizer assim, olha só, seu Zé, eu vou fazer uma loja no Shopify para você aqui e vou rodar os anúncios para você ter clientes além do nosso bairro, além da nossa cidade. Por exemplo, você mora numa cidade com 10 mil habitantes, agora você tem o Brasil inteiro, 220 milhões de pessoas, como seu mercado consumidor. Então, pra mim, falta no mercado essa pessoa que bota a cara, fala assim, seu Zé, vamos trabalhar junto? O que eu vejo aqui, o que eu, do topo da minha cabeça, segue o camarada lá, ele participou do nosso primeiro reality aqui da mansão, Felipe Musitano, ele era do Sub-19, entrou no nosso grupo quando ele tinha 18 anos, e tá rico pra caramba, moleque bom pra caramba, foi MVP da mansão, segundo o Leão Taxista. Tamo junto aí, Musitano. Ah, outra coisa, Jefferson, você vai ter um probleminha aí, porque, cara, correio pra móvel é meio pesado. Então, você vai ter que arrumar um jeito de repassar esse custo pro seu cliente final. Cuidado aí, tamo junto. Pergunta aqui do Júlio César Milani. Salve, negão. Acha que o mercado de telecomunicações dá pra ganhar muita grana? Que é o futuro, já sabemos. Júlio, é o seguinte. Telecomunicações é um business que envolve o governo, que envolve muito capex, tem que colocar muito dinheiro pra entrar nisso. Então, eu digo que não, porque pra você entrar no mercado de telecomunicações, você vai ser CLT, e CLT não ganha dinheiro. Ninguém com carteira assinada ganha dinheiro. Mas sim, é o futuro. Sim, é o futuro para grandes empresas abertas em bolsa, empresas de tecnologia com capital forte por trás, mas para a gente, jovem e humilde, tipo você, tipo eu, tem maneiras mais fáceis de ganhar dinheiro.
Tauan Santos, Rayan, vejo pouco dos grandes no mercado digital falando sobre consultoria empresarial e ou M&A. Na sua visão, o que acha desse mercado e qual dica daria para alguém escalar esse negócio? Ô, Tauan, o bagulho é o seguinte, os grandes do digital, eles vendem no B2C, porque você consegue vender por escala, vender direto para o consumidor final. No digital, tá? Através de redes sociais, é muito mais fácil do que vender para a empresa, no B2B. Então, se você não manja disso, ok? B2C é business to consumer, do negócio para o consumidor. É como se fosse o varejo. B2B é business to business, de negócio para negócio, como se fosse o atacado, uma venda corporativa. Vírgula. Todo CNPJ tem um CPF por trás. Então, uma maneira boa de você vender no B2B pela internet é filtrar o público e anunciar ou engajar com páginas cujo público é qualificado. Páginas como, sei lá, o Faria Lima Elevator, o Elites Meme, como é que é? Memes Elite Brasileira. Tipo, páginas que só gente rica segue. E aí é uma forma de você ir no B2B. Outra forma de ir legal no B2B é LinkedIn. Entra lá, faz a versão paga do LinkedIn e entra no Sales Navigator. É uma excelente ferramenta para você vender no B2B. Lembrando que se você pegar os caras grandes do marketing digital, tipo Érico Rocha, o Érico Rocha não vende para empresas. Primeiro ele vende para pessoas, para mudar a vida de pessoas através de conteúdo digital. E essas pessoas depois abrem suas empresas. Não é muito uma relação entre fornecedor de serviços e tomador de serviços. É mais de uma empresa vendendo para pessoa. Se você parar a pensar, os grandes só vendem assim. Ah, eu tenho o próprio exemplo aqui, meu. Ó, eu tenho o Kobe Hub Pro, que custa 40 mil. Querendo ou não, o Kobe Hub Pro, ele é um B2B, porque 100% dos membros do Kobe Hub Pro são donos de empresa. E aí eu te pergunto, o que será que dá mais dinheiro para mim? O Noma Digital, que é um curso para o povão, ou o Kobe Hub Pro, que custa 40 mil e é para empresários? O Noma Digital, porque vender para o povão em escala dá mais dinheiro. Mundo News Brasil perguntando, Rain, não, meu nome é Rayan, seu arrombado. Rayan, o que você acha de importar produtos da China? Cara, já passou, mano. Talvez volte, mas já passou. E por quê? A pandemia desvalorizou demais a nossa moeda, o real brasileiro. E o yuan chinês, ele é indexado ao dólar. Então, o dólar ficou mais caro, o yuan chinês, renminbi, ficou mais caro também. Junto com isso, o que acontece? O custo dos produtos e o custo da mão de obra chinesa são mais altos. Se você parar a pensar, o salário na China já está mais alto que o do Brasil, o salário médio. E isso era absurdo 10, 20 anos atrás, porque, cara, você pensava assim, China, mão de obra barata. Não, a mão de obra barata agora é nossa. Então, hoje em dia não faz tanto sentido você fazer um dropship, um e-commerce ou importar coisa da China por causa de problemas da logística mundial, claro, já que eu expliquei isso no outro vídeo, e também esse negócio aí da moeda. Sabe uma coisa que seria mais interessante ainda? Você arrumar algum fornecedor aqui e vender no exterior. Cara, eu tenho um amigo que ele vende chá de ayahuasca, que é legalizado no Brasil e exporta para outros países. Esse deu bem! Bom, vou deixar aqui, vou deixar por aqui. A única coisa que eu peço pra você é deixar o like nesse vídeo, por favor. Não te cobrei nada pra me assistir. E se você quiser que eu te dê um salve, você abre essa caixinha de comentários e manda a sua pergunta. Eu vou mandar um salve pra você e vou ler sua pergunta no próximo Pergunte ao Negão. Tamo junto e é só o começo.